A partir de agora, uma explosão de adoração no seu rádio. Músicas para aumentar a sua fé. Aumenta a minha fé, me faz crescer. Quero tocar tua glória e poder. Músicas para você adorar. Descansa, quem te prometeu garante. Descansa, este mal não é da morte. O seu programa gospel na sua rádio. O Web Rádio Piraporinha apresenta o programa Comunidade Mais Que Vencedores, todas as terças, a partir das 19 horas, na apresentação e direção do pastor Luiz Paulo. Graça e paz a todos ouvintes, quero desejar uma excelente noite a você, a sua família, a todos vocês que estão conosco agora nesta programação na Web Rádio Piraporinha. Nós estaremos aqui juntos das 19 horas até as 20 horas. Para nós é um prazer ter você conosco. Fique conosco durante esta programação. Vamos aqui estar louvando, adorando, bendizendo o nome do Senhor. É um tempo de adoração neste momento. Você que esteve trabalhando durante todo esse dia, talvez você teve um dia bastante corrido, e este é o momento certo, um momento de fé, um momento de reflexão, um momento onde você será participante logo da palavra de Deus. Deus há de falar com você na sua necessidade. A palavra do Senhor diz que a palavra de Deus nunca volta vazia sem antes fazer o que lhe apraz, e com certeza Deus, ele há de alcançar você aonde você estiver. Gostaria de convidar a você a participar conosco, a também estar aqui tendo a sua participação. Você pode participar conosco mandando a sua mensagem, o seu pedido de oração, pedindo o seu louvor. Telefone aqui do WhatsApp da rádio 981464894. Repito, 981464894. Este é o telefone da sua participação. Lembrando, você está dentro da programação da Igreja Comunidade Evangélica Mais Que Vencedores. É um oferecimento de todos nossos irmãos e irmãs a vocês que nos ouvem, amém? Dê essa oportunidade para nós, fique conosco durante esses minutos que passaremos aqui. Para nós vai ser um motivo de muita alegria. Deixa nós saber de onde você está falando. Coloque lá, estou falando lá, teve irmãos a semana passada da Minas Gerais, teve irmãos aqui da Bahia. Deixa nós saber de onde você está falando, se essa programação está sendo bênção para você, para sua vida, para sua família. Glória a Deus, presbítero Rodrigo, nós temos tido um retorno bastante positivo daquilo que Deus está fazendo neste lugar. São vidas que estão sendo alcançadas pelo poder da fé, poder da oração, da palavra de Deus. Temos tido retorno de pessoas que estavam dentro do ônibus e de repente ouviram a palavra de Deus, mandaram uma mensagem de retorno dizendo: olha, chorei com aquela mensagem. Houve pessoas também que compartilharam. Você também pode ser um evangelista, um missionário. Como? Simplesmente compartilhando este link com alguém. Compartilhe, este é um momento de reflexão, um momento de palavra, um momento de fé. E compartilhando assim, como uma irmã que nos trouxe uma devolutiva desta rádio e colocou lá: eu estava triste, angustiada, estava desanimada, e de repente esta palavra falou comigo, me colocou para cima, sinto a minha fé mais uma vez sendo levantada. Olha que coisa linda, é o poder da palavra. Mas lembrando, deixa nós saber de onde você está falando, esteja participando conosco aqui. Estamos aqui em companhia, sempre bem acompanhado pelo Pai, pelo Filho e pelo Espírito Santo, mas também com toda esta equipe maravilhosa de obreiros que nos acompanha aqui nessa noite. Na programação, no controle aqui da mesa,
nosso sonoplasta aqui, controlando aqui uma bênção, o nosso irmão Homero, graças a Deus, uma excelente noite para ele, muito obrigado. Estamos aqui também com a cooperadora Isabel. A paz do Senhor, irmãos, muito obrigada por mais uma vez, mais uma terça-feira estar acompanhando aqui com a gente. É um prazer, mais uma terça-feira também estar aqui com você, porque não é só o seu compromisso todas as terça-feiras estar aqui com a gente, mas é o nosso compromisso todas as terça-feiras estar com vocês, amém? Não esquece de nos seguir nas nossas redes sociais, nosso Instagram, que é mqv.oficial, e no nosso Facebook, que é Comunidade Evangélica Mais Que Vencedores, amém? Muito obrigada, e fique aí até o final, que eu tenho certeza que Deus vai falar pro seu coração. Que maravilha, que você tenha aí uma excelente noite dentro desta programação. Está também conosco aqui nosso presbítero Rodrigo. Graça e paz, povo de Deus, boa noite a todos, você que nos ouve, você que nos assiste, quem sabe talvez dentro do carro, como o pastor acabou de dar o testemunho, pessoas que estavam dentro do ônibus, né, pastor Luiz, ouviu ali a palavra, ouviu os louvores, estava ali, quem sabe, cabisbaixo, triste, e foi edificado pelo poder da palavra, pelo poder do louvor. Você também está mais que convidado nesta noite de hoje, faça menção das palavras da cooperadora Isabel. O seu compromisso é com a gente, o nosso compromisso é com você. Todas as terça-feiras, das 7 às 8, das 19 horas às 20 horas, é estar aqui, glorificando e exaltando ao nome do Senhor, através da palavra, através do louvor, para que assim o Senhor possa te alcançar e trazer aquilo que talvez o mundo, pessoas não possam trazer. Trazer aquilo que só o Senhor pode lhe oferecer. É o que nós estamos aqui nesta noite oferecendo a você, que você possa ser mais que recepcionado. Essa é a nossa vontade, é o desejo do nosso coração. Amém? Maravilha! Meus irmãos, minhas irmãs, você meu amigo, você minha amiga que nos acompanha neste momento, nós queremos estar com você aqui durante toda esta programação. Fique conosco durante toda esta programação. Já estou feliz, tem chegando irmãos, tem chegado irmãs aqui que têm contribuído conosco, com a sua audiência. Muito obrigado pelo teu carinho. Espero que Deus ele venha falar profundamente ao seu coração. Quero falar hoje acerca deste Deus maravilhoso, desse Deus poderoso que tem estendido as suas mãos sobre as nossas vidas. A palavra de Deus diz: humilhai-vos, pois, diante da potente mão de Deus, que ao seu tempo vos exaltará. Aleluia. Há momentos que nós nos humilhamos para tantas coisas nas nossas vidas. Há momentos que passamos por tantas dificuldades, são tantas humilhações. Há momentos que nós paramos e pensamos e falamos: até quando? Mas quando a palavra do Senhor vem nos dizendo: humilhai-vos, pois, diante da potente mão de Deus, é somente a Ele que no seu tempo Ele há de te exaltar, Ele há de levantar você pelas tuas mãos, Ele há de colocar você de pé. Talvez estou falando com alguém nessa noite que está cansada. Talvez com alguém que está cansado e talvez até pensou assim: eu vou ouvir esta programação, eu quero ouvir o que Deus tem para a minha vida, eu quero ouvir o que Deus tem para falar comigo, porque eu já não estou aguentando mais. Quem sabe você é esta pessoa agora que Deus já tem falado com você, você já está entendendo o processo na tua vida. Você olha para os lados, olha para o outro lado e não enxerga uma solução para o seu problema. Você está esperando verdadeiramente no Senhor, é no Senhor, e você está na posição certa. Fique firme no Senhor. Eu não sei que denominação você pertence, eu não sei que igreja você serve a Deus, ou se você não serve a Deus em igreja nenhuma. Não há problema, não há dificuldade, não há barreira para que este Deus não possa resolver. Nós temos tido aqui algumas oportunidades, temos falado aqui que para Deus nada é impossível. Às vezes você colocou algo na tua vida que você está olhando e parece que está difícil, parece que não tem jeito. Mas quando Deus diz: olha, observa a minha palavra, a palavra sempre vai ser a mesma. Para Deus não há nada impossível. É impossível para mim, é impossível para você, mas para Deus nada é impossível. Creia nisso e tenha esta certeza.
Fique conosco, eu tenho certeza que Deus há de responder muitas coisas nessa noite a favor da sua vida. Vamos começar com oração. Eu gostaria de convidar a você, se pode, neste momento, dobrar a sua cabeça, inclinar a sua cabeça, fechar os seus olhos, para que possamos falar com o Senhor, possamos expressar palavras diante deste Deus. E eu quero orar a favor da tua vida, orar a favor da sua família, para que Deus, ele verdadeiramente venha se manifestar aí no teu meio, para que você sinta esta presença, este prazer maravilhoso de ter o Senhor ao seu lado aí, aonde você estiver. As características de Deus é ser onisciente, ele sabe de todas as coisas. Glória. Outra característica de Deus é ser onipresente, ele está em todos os lugares. A mesma maneira que ele está aqui em São Paulo, ele pode estar aí aonde você estiver, talvez em um outro estado, em outro bairro. Deus, ele te alcança da mesma maneira. Não há nada impossível para Deus. Glória a Deus. Vamos falar com Deus, porque ele tem poder. Terceira característica, onipotente. Ele tem todo o poder. A autoridade e o poder está nas mãos dele. Apenas uma palavra liberada da parte de Deus para que tudo venha se resolver, para que tudo venha se concretizar na tua vida. Oremos ao Senhor. Maravilhoso Deus e eterno Pai. Neste momento, ó Pai, eu quero elevar a minha voz a ti e apresentar, ó Deus, estas vidas que nos ouve agora, que estão diante dos seus lares, na sua casa. Talvez está neste momento em um transporte público. Talvez está dentro, meu Deus, de um metrô. Talvez está em um ponto de ônibus. Talvez esteja, Pai, na sua cozinha. Aonde, meu Deus, ela estiver agora. Aonde a nossa voz, através desta programação, chegar. Eu peço uma liberação da tua bênção, da tua presença sobre esta vida. Meu Deus, que esta pessoa sinta o teu poder, sinta o seu toque agora. E saiba, meu Deus, que o Senhor é por ela, que o Senhor é por ele. Espírito Santo de Deus, eu lhe peço na sua autoridade. Nós nos posicionamos como instrumento teu agora. Entra com providência, quebra as cadeias. Alcança esta vida. Transforma pelo poder, pela autoridade do teu nome. Restaura, Pai, esta vida. Restaura, meu Deus, esta porta. Aonde, meu Deus, tiver uma atuação do maligno, aonde tiver, meu Deus, algo se posicionando ao contrário, nós anulamos toda a oposição contrária pelo poder e autoridade do nome santo de Jesus. No nome santo e poderoso de Jesus, graças a Deus, graças a Deus e graças a Deus. Seja aí alcançada, seja aí tocada pela presença, pelo poder de Deus. Quero compartilhar com vocês uma palavra de meditação para a tua vida agora. Está lá no livro do profeta Isaías, livro do profeta Isaías, seu capítulo de número 40, versículo de número 29, estarei lendo até o verso de número 31. Livro do profeta Isaías, capítulo de número 40, versículo de número 29, 30 e 31. Dá esforço ao cansado e multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. Os jovens se cansarão e se fadigarão, e os mancebos certamente cairão, mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águia, correrão e não se cansarão, caminharão
e não se fatigarão. Oh, glória seja dada ao Senhor. Tenho dito, não sei se você chegou diante desta programação cansado, cansada. Talvez nem seja fisicamente presbítero Rodrigo, cooperador Isabel. Há cansaços que são psicológicos, verdade, psicossomáticos, que chega na vida da pessoa. Às vezes as consequências, as coisas que têm vindo adversa contra ela, contra ele, traz um cansaço emocional. E assim, desta forma, dentro desta soma, parece que perde-se muitas vezes o encanto. Parece que o sol já não dá mais o seu brilho. Parece que a noite ao seu luar já não tem tanto esplendor. Mas a palavra do Senhor aqui, através do profeta Isaías, diz a sua vida: os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Aleluia. Aleluia. Não tem problema nenhum. Não é problema, às vezes, você se sentir cansada, se sentir cansado, porque você é humana, você é humano. O que de maneira alguma pode acontecer é você se dar por vencida, é você se dar por vencido e desistir dos seus objetivos, você desistir do seu casamento, do seu relacionamento, do seu trabalho, dos planos que você colocou, dos seus projetos, dos teus sonhos. Não desista. Os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Em quem você está esperando? Em quem você está depositando a sua confiança? Porque a palavra de Deus diz: os que esperam no Senhor. Os que esperam no Senhor. O que que acontece? Renovarão as suas forças. Meu Deus, renovarão as suas forças. É forte. Sinta nesta noite a sua força sendo renovada pelo poder do nome do Senhor Jesus. Talvez, presbítero, tem pessoas que ainda estão na dúvida: será que Deus está falando comigo? Será que é comigo esta palavra? Saiba, creia que Deus, ele está falando com você. É com você que Deus está falando. E quando esta força vem para renovar a sua vida, Isaías dá o exemplo da águia. Isaías dá exemplo de um pássaro. Isaías, Deus, ele coloca, implanta no coração uma palavra profética para que Isaías pudesse colocar para fora o que Deus estava sentindo por dentro. Renovarão as suas forças, subirão com asas como águia. Sabe o que é isso? Deus te chamou para voar. Deus te chamou para romper o sobrenatural. Deus não te chamou como um pássaro pequeno. Deus não te chamou com qualquer espécie de animal. Ele há de comparar a sua vida como uma águia. Ei, você não entendeu, como águia. Diz uma história, presbítero Rodrigo, que certa feita, uma pessoa que trabalhava para a fauna, ele trabalhava para algo florestal, estava no seu jipe buscando, conhecendo terrenos, medindo. E de repente, naquele jipe, ele andando por muitos quilômetros, ele está cansado, ele está com sede e ele está com fome. E de repente ele observa que logo ali na frente havia um sítio. E ele pensa: eu vou lá naquele sítio, eu vou perguntar se tem um pouco d'água para me oferecer. Se tiver um alimento melhor, estou com fome. E as pessoas que são dos interiores ou nordestes, eles têm uma forma de receber, um carinho em receber, uma hospitalidade de receber. E da mesma forma, aquele homem foi recebido com muito carinho. Não, entra, entra aqui, toma água, senta aqui na mesa, entra na cozinha, vou passar aqui um café para você, olha que coisa linda.
dando tudo o que aquele homem precisava e ainda mais. E de repente, o dono daquele sítio começa a mostrar para ele os cômodos, começa a mostrar a casa, começa a mostrar agora o seu quintal, né? Muitos chamam de terreiro, começa a mostrar ali o terreiro, começa a mostrar onde os animais ficavam, começa a mostrar onde era o processo que ele trabalhava, aonde fazia-se a farinha. De repente foi mostrar aquele homem, acostumado com a natureza, acostumado com os animais, com a vegetação, agora foi mostrar para aquele homem aonde ficava o galinheiro. Vou repetir que talvez você não pegou. Foi mostrar onde era o galinheiro, o seu galinheiro. Aquele homem entra naquele galinheiro e está observando as galinhas. Ele percebe que tem um pássaro em meio àquelas galinhas que eram tanto quanto muito diferente. Ele observa ao meio daquelas galinhas, havia ali, presbítero Rodrigo, uma águia. Havia uma águia em meio às galinhas ali. Aquele homem pegava uma espécie de bacia cheia de milho, começava a jogar para as galinhas e, para espanto, aquela águia começou a bicar, pegar também aqueles grãos de milho, começou a ciscar no chão. E aquele homem pega e diz àquele fazendeiro: peraí, essa águia vai comer esta galinha, vai matar suas galinhas. O homem modesto começa a sorrir, começa a sorrir, balançar a cabeça de um lado para o outro. Ele, espantado, pergunta: por que que o senhor está rindo de um algo tão sério que estou falando? O que está fazendo esta águia no meio destas galinhas? Aquele fazendeiro olha para aquele homem e vai dizer assim: isso aí não é uma galinha, isso, ou seja, isso aí não é uma águia, isso é uma galinha. Não, não, isso é uma águia, eu conheço de pássaros, isso é uma águia. Não, não, era águia, agora é galinha. Não, não, ela é águia. E ficou aquela discussão: não é galinha. Não, ela era águia, agora é galinha. Peraí, como explica esse negócio? É porque eu peguei ela filhotinha, criei, dei comida no bico, coloquei junto com as galinhas, e agora ela crescendo em meio às galinhas, ela pensa que também é uma. Ela não tem mais o seu instinto, ela já não tem mais esse instinto deste grande pássaro que ela pensa no seu interior que é uma galinha. Aquele homem espantado diz: não pode, isso é uma quebra da natureza, isso é anormal. Eu posso colocar ela de volta para a natureza? Presbítero, mais uma vez esse fazendeiro vai rir. Cooperadora, ele vai rir de novo, vai dizer: você pode tentar. Eu já tentei e não deu certo. Você está me ouvindo? Você consegue entender este processo? Eu já tentei, eu soltei ela, não foi, ela fica. Já abri o galinheiro, ela não vai, ela continua aqui, ela pensa que é uma galinha. Ela anda com a cabeça baixa, ela cisca o chão, ela pega pequenos insetos que estão no chão. Ela, no seu pensamento, ela é uma galinha. Já tentei de tudo, ela não foi. Ele é indignado, ele não aceita: eu posso tentar. Fazendeiro diz: pode, você pode tentar. Esse homem então vai pegar aquela águia, repito, aquela águia, vai colocar debaixo do seu braço. A águia nem ousa querer bicá-lo, a águia nem ousa tentar usar suas garras contra ele, não tem esse instinto mais. Esse homem leva esta águia um pouco para longe daquela fazenda, pensando: se ela estiver longe, se ela estiver fora daqui, talvez ela, a reação é diferente. Quantas vezes não pensamos isso? Se eu estivesse longe, talvez a minha vida ia mudar. Talvez se eu sumisse daqui, minha vida ia mudar. Não, não, não. O que Deus tem para fazer com você, aonde você está. A palavra diz: ficar em Jerusalém até que do alto seja revestido de poder. Então aquele homem, ele leva aquela águia para um campo, solta aquela águia ao chão. A águia, ela não levanta as asas, ela não esboça reação para querer voar.
Ele pega aquela águia, joga para cima, ela também não esboça abertura de asa para querer voar. Não, não, não. Simplesmente caía no chão e ficava procurando insetos em meio ao mato. Passa-se o primeiro dia, o segundo dia, aquele homem não desiste. Ei, esse homem não desiste. Igualzinho a um Deus que eu e você serve, ele não desiste de nós. O homem, ele desiste. A mulher, ele desiste. Mas Deus não desiste de você, ele não abre mão da coroa da sua criação, que é você. Você é menina dos olhos do Senhor. Ei, rapaz, ei, moça, Deus não desistiu de você. Escute. Aquele homem tem uma ideia diferente agora. Ele vai levar esta águia até o alto de uma colina. Ele para o seu jipe, continua caminhando, sobe com esta águia ao longo de uma colina, ao topo de uma colina. Chegando lá, ele pega esta águia, presbítero Rodrigo, cooperador Isabel. Ele levanta esta águia para cima, mostra o sol. Ele mostra outros pássaros que estão voando. O pensamento daquele homem, talvez querendo dizer para aquela águia: olha, você nasceu para voar, olha este sol lindo, vai vê-lo, olha estas nuvens, levantando aquela águia, quem sabe era um sinal disso. E de repente esse homem pega esta águia e joga ela lá de cima. A águia sai batendo asa, ela sai rodopiando, toda torta, toda desengonçada. Mas de repente a situação, que aparentemente adversa, parecia que era para provocar a morte, mas não era. Ela, naquele momento de desespero, ela consegue levantar as suas asas. Ela consegue quebrar aquela reação, daquele momento de queda. Aquela gravidade, ela começa a romper. Ei, ela começa a romper a gravidade, as asas se esticam, o instinto natural vem sobre ela. Ela estica o seu bico, alinha o seu corpo, começa a observar aquele sol, aquelas nuvens, outros pássaros voando, talvez em sinal dizendo: vem comigo, vem voar. Aquela águia começa a subir, não cai mais. Ela começa a subir, batendo as suas asas. Vai alto, voa alto. E lá de cima, ela começa a dar o seu som. Ela começa a dar o seu som. Pastor, o que o Senhor quer dizer com isso? O que o Senhor quer explicar com essa história? Que você não nasceu para ser galinha, você não saiu para ser pássaro menor ou pequeno, você nasceu para ser águia, você nasceu para romper, você nasceu para voar. Aleluia. Pode até ser que o momento agora está difícil, talvez você não enxergue esse horizonte lindo que Deus preparou para você, talvez você se sente cansado, cansada, mas Isaías vai dizer: os que esperam no Senhor, está esperando no Senhor? Glória. Olha o resultado: renovarão as suas forças, subirão com asas como águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Você foi chamado para voar. Glória. Você foi chamada para voar, romper o sobrenatural de Deus. Levanta a tua cabeça, moço, levanta a sua cabeça, moça. Águia é um animal que vai à procura da sua presa, da sua caça, melhor dizendo. Ela vai à procura da sua caça, é uma ave de rapina. Ela não fica esperando milho, isso é uma quebra, isso não existe. Ela vai atrás do seu alimento. Deus vai começar a te levantar em nome do Senhor Jesus. Há portas que vão ser abertas para você, há caminhos que Deus vai abrir para você. Isaías 45: endireitarei os caminhos tortos, para que você saiba que eu sou o Senhor. Ô, glória! Eu quero saber quem está conosco aí. Deixa eu saber de onde você é, quem é você, de onde você fala. Muito obrigado pela tua audiência nesse lugar. Aqui quem vos fala, seu amigo pastor Luiz Paulo, junto com essa equipe, cooperador Isabel, presbítero Rodrigo, e vamos junto até às 19 horas em nome do Senhor Jesus. Vamos de louvor, vamos de louvor aqui. Louvar a Deus é bom demais. A palavra diz: todo aquele que tem fôlego, louve ao Senhor. Todo aquele que tem fôlego, louve ao Senhor. Louve ao Senhor. Com glória.
engana quem pensar que tu perdeu e que dessa vez não deu, que tu desistiu da guerra. Se engana quem pensar que te deixei, que te esqueci de vez e abandonei na terra. Eles não sabem de nada dos meus planos pra você, nem mesmo você conhece o que eu quero fazer. Deixa eles te julgarem e dizer que você já perdeu, que é um caso sem jeito, que o inimigo venceu. Eu vou chegar de repente, enfrentar o inimigo de frente, quebrar todo o embaraço, quem quiser que fique na frente. Eu sou teu Deus e me lembro do que disse ao teu coração, que estarias contigo na guerra e no final de tudo tu serias campeão. Então levanta a cabeça e entra nessa guerra de cabeça erguida. Pode estar ferido, mas ainda tem vida. Então pode lutar e luta sabendo que irás vencer, pois não é tua força ou tua inteligência que fará diferença. O que eles não sabem é a minha presença na tua vida e na tua casa, que vai tomar providência. Aí deixa comigo, inimigos comigo, tua casa comigo, os teus filhos comigo, teu esposo comigo, tua esposa comigo, teu problema, tua guerra, tua causa comigo. Eu vou entrar ligeiro, vou fazer um reboliço, vou salvar quem está longe, destruir o inimigo, vou sarar a tua dor, resolver teu problema, te fazer comigo, teu esposo comigo, tua esposa comigo, teu problema, tua guerra, tua causa comigo. Eu vou entrar ligeiro, vou fazer um reboliço, vou salvar quem está longe, destruir o inimigo, vou sarar tua dor, resolver teu problema e te fazer seu bom nessa noite, entenda este mistério que Deus tem para ti. Entende que Ele está alcançando a tua casa, a tua vida, a sua família por teu intermédio. Não se dê por vencida, tu porém vai até o fim. Levanta a sua cabeça, ó glória. É a minha presença na tua vida e na tua casa, que vai tomar providência. Comigo, teus inimigos comigo, tua casa comigo, os teus filhos comigo, teu esposo comigo, tua esposa comigo, teu problema, tua guerra, tua causa comigo. Eu vou entrar no cheiro, vou fazer um reboliço,
maravilha, Deus, Ele quer te fazer um vencedor, o maior interessado em te levantar, o maior interessado em te abençoar é Ele mesmo. E eu tenho certeza que talvez há outro interessado aqui também nessa noite, que talvez é você de ser levantada ou levantado por Deus. Se os dois estão de acordo, aleluia, é só as motivações certas para que tudo isso vai acontecer. É só estar em pleno alinhamento e comunhão com Deus. Se Deus quer abençoar e você quer ser abençoada, se você quer ser abençoado, talvez você pergunte, então o que está acontecendo? Por que que isso não chega? É só ter o seu alinhamento. É só você entregar a sua vida a Deus, confiar nele, tudo ele fará, diz a palavra do Senhor. Porque os que esperam no Senhor, eu não sei aonde você está esperando. Eu não sei aonde você está esperando, mas se você estiver esperando no Senhor, você está no lugar certo, porque você tem tudo. A Bíblia diz que Jó, o inimigo tirou tudo dele. Supostamente tirou casa, tirou amigos, tirou filhos, filhas, tirou tudo. Mas a única coisa que não pôde tirar é a sua comunhão com Deus. Isso o diabo não pode tirar. E isso é o mais importante, porque isso fez com que ele tivesse tudo de novo. Aleluia. 7 vezes mais. Aleluia. Quem está conosco? Deixa eu saber quem está conosco. Quem está gostando desta programação? Está sendo bênção na tua vida? Está te levantando? Aqui você não vai ouvir palavras de derrota. Aqui você não vai vir chororô. Não, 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 não. O meu Deus é um Deus que põe você para cima. Ainda que a palavra seja dura. Ainda que a palavra seja de advertência. Somente para te levantar. Somente para te colocar para cima na posição. A primeira reação quando você nasceu, a primeira reação quando você saiu do ventre da sua mãe, os médicos forçaram o choro de você, os médicos forçaram você a chorar, para quê? Para que se fizesse sinal que havia vida ali, aleluia. Então, a Bíblia diz que uma lágrima para Deus é uma, aleluia. Na Bíblia não, vou me corrigir, um louvor diz que uma lágrima para Deus é uma frase. O que a palavra de Deus diz é que Deus, ele usa anjos para colher as lágrimas com salva de ouro. Isso está na palavra, colher lágrimas com salva de ouro. Cada lágrima, Deus, ele colhe as suas lágrimas. E é símbolo de resposta. Quem está conosco nessa noite? Vamos estar aqui, quero estar agradecendo a Yuka Andrade, uma mais que vencedora. E o Candrade, mais que vencedora, sempre na audiência. Deus abençoe. Jorge Silva, muito obrigada por estar nos ouvindo. Jorgeão, Deus abençoe a sua vida, Jorge. Mônica Silva, irmã do nosso diácono Rodrigo. Olha aí, irmã do presbítero Rodrigo aqui na programação. Deus abençoe, boa. Mônica. Beto Silva, mais um Silva aí para essa lista. Betão, Deus abençoe você, sua família, sua casa, querido. Tassi Nascimento, muito obrigada por estar nos ouvindo. Tassi, mais uma vez na programação. Tassi, um beijo pra você, pro seu esposo, a sua família. Muito obrigado pelo carinho da audiência de vocês. Obrigado por mais uma vez nos dar esta oportunidade de transmitir uma boa palavra aos seus corações, tá bom? Temos aqui a Joceline Santos, que está lá com o seu pequeno, que acabou de nascer. Joceline, o bebê acabou de nascer, presbítero Rodrigo. Também não está perdendo aí a programação. Deus abençoe. Francisca Passos da Silva, muito obrigada. Francisca, que Deus fale Passos com da você. Silva, Deus abençoe. Obrigado pelo carinho também. Onésio Júnior, famoso Juninho. Onésio, Deus abençoe tua vida, meu irmão Júnior. Digo que se a minha barba já não estivesse tão branca e o bigode, eu deixaria o bigode igual dele, Homero. Pensa no bigode bonito desse rapaz. Maria José de Jesus, muito obrigada. Estou muito feliz em saber que você está aqui ouvindo a nossa programação e comentando. Maria, Deus abençoe, irmã Maria. A Dani Mota, muito obrigada por estar falando conosco. Dani Mota, Deus abençoe. Tayane Tati, muito obrigada. Tayane, beijo no coração, Deus abençoe. E a Maria Ferreira, muito obrigada por estar falando comigo. Maria Ferreira, muito obrigada a todos vocês que estão nesta programação da Web Rádio Piraporinha.
Nós temos falado aqui todo momento, e vamos repetir, é o seu compromisso todas as terças-feiras conosco. O presbítero Rodrigo falou que é o seu compromisso e o nosso compromisso com vocês. Todas as terças, 19 horas até as 20 horas. 60 minutos. Só isso? 60 minutos de programação. Você trabalhou, teve o seu dia todo corrido, de repente você para nesta programação. Talvez você vai ouvir, talvez a palavra de Deus já pregada aqui, daqui a pouco pregada. Você vai ouvir gravado, depois Deus vai falar da mesma maneira com você. Que coisa linda. Temos mais recados? Então, eu queria falar aqui que eu falei Tatiane, é Tatiana, desculpa. Tatiana. E temos ali uns comentários, a Jocelyne falou que o filhinho dela, recém-nascido, tá assistindo junto. Eita glória, Deus abençoe. Aleluia. Muito obrigada, gente, que Deus abençoe vocês, que como o pastor falou aqui, nosso compromisso é com você de estar aqui, o seu compromisso é estar aqui com a gente. Eu tenho certeza que Deus fala com o seu coração, porque ele fala aqui com nós também, então continue nossa programação. Que vocês estarão ouvindo uma palavra abençoadora, amém? Glória a Deus, não fica no oculto não, deixa a gente saber que você está participando, tá? Qual é o telefone? Qual é o telefone da rádio? A telefone da rádio é 98146-4894, 98146-4894, e já chegou mais gente aqui, hein? Já chegou, meu Deus, obrigado pela audiência. Lucineia, muito obrigada por sair com a sua família. Lucineia, Deus abençoe, obrigado pelo carinho, fica com a gente, tá bom? Deus abençoe, todas as terças, 19 horas até as 20 horas estaremos juntos aqui, todas as terças, sempre com uma palavra, um momento de reflexão, um momento de fé e esperança da parte de Deus pro seu e pro meu coração. Vamos agora com a palavra de Deus. A palavra que será ministrada pelo presbítero Rodrigo aqui nessa noite. Eu tenho certeza que Deus há de usar ele como um instrumento de Deus para a tua vida. Ah, pastor, mas tem mais. Aqui é palavra. Aqui tem louvor. Aqui tem oração. Ainda dá tempo de você fazer o seu pedido de oração. Manda para cá. Estaremos orando. Os pedidos de oração que o povo tem mandado, presbítero, nós temos guardado na Bíblia. Nós temos levado. A gente continua em oração pelas suas causas, tá bem? Glória a Deus. Cumprimento mais uma vez os meus irmãos que me ouvem, que me assistem com a paz do Senhor. Uma ótima boa noite. Talvez você se encontra no carro, você se encontra a sair do seu serviço, do seu trabalho, na calçada, quem sabe, dentro do aplicativo, né, indo para sua casa, dentro do transporte público, você, chefe de família, você, dona do lar, que nos ouve nesta noite de hoje. Eu quero aqui compartilhar, só complementar aquilo que o Senhor já vem falando aos nossos corações, deixar uma palavra para que, assim como o pastor Luiz disse, aqui não tem palavra de derrota, aqui não tem palavra de desânimo. Pelo contrário, o nosso Deus é um Deus que, ainda que nós estivéssemos tristes, ele nos coloca para cima. E nesta noite não vai ser diferente, para a glória de Deus. Quero compartilhar uma palavra com os meus amados amigos e irmãos telespectador. Sempre quis dizer isso, pastor. Você que nos acompanha aí nesta noite. No livro de Lucas, capítulo 18. Livro de Lucas, capítulo 18. Você que, quem sabe, tem um exemplar da Bíblia, você tem um smartphone na sua mão, acompanhe com a gente aí, faça menção da palavra. Livro de Lucas, capítulo de número 18, versículo de número 41, do 41 ao 43. Vou repetir. Livro de Lucas, capítulo 18, versículo de número 41 ao 43, a epígrafe do texto é bastante conhecida, está escrito assim: o cego de Jericó. 41, dizendo: que queres que eu te faça? E ele disse: Senhor, que eu veja. E Jesus lhe disse: vê, a tua fé te salvou. 43, e logo viu e seguia-o, glorificando a Deus. E todo o povo, vendo isto, dava louvores a Deus. Oh, eu quero repetir aqui o versículo de número 43, que diz assim: e logo viu e seguia-o, glorificando a Deus. Amém?
palavra do Senhor bastante conhecida, se não por todos ou pela maioria, a Bíblia Sagrada vai nos dizer que Jesus, certa feita, cooperadora Isabel, está adentrando numa cidade. Então, Jesus, ele se depara com um homem que é cego. A Bíblia vai dizer que ele era cego, só que ele sendo cego, ele não era surdo, ele não era mudo, ele não era aleijado. Aquele homem, ele conhecia da história de Jesus. A Bíblia Sagrada vai nos dizer então que, quem sabe, talvez, aquele homem perguntando, vendo ali o alvoroço, vendo ali o corre-corre, vendo ali o movimentar-se, tanto para a direita como para a esquerda, vai perguntar para alguém dizendo: o que está acontecendo? Quem é que está passando aí? É Jesus que está passando. A Bíblia Sagrada vai nos dizer então que esse homem, ele começa a clamar, Pastor Luiz, ele começa a abrir a sua boca, ele começa a chamar a Jesus. Só que ao primeiro momento, pessoas não deram a mínima para ele, porque todo mundo chamava Jesus. A Bíblia então vai dizer que aquele homem começa a chamar de uma forma diferente, de uma forma íntima: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Meu Deus. Ali então os discípulos começam a olhar para aquele homem diferente, as pessoas começam a observar, ele já não estava sendo notado, agora começa a ser, e ele continua, o povo peça para que ele cale a boca, para que ele fique quieto, e ele com a sua voz mais alto, ele clamava e gritava: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. A Bíblia vai dizer que Jesus passa batido sobre aquele homem e continua sua caminhada. E ele não se desespera, ele não desiste, ele não joga a toalha, ele não larga tudo, ele insiste, ele persiste e continua. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. A Bíblia então vai dizer que Jesus para tudo, para a sua caminhada, para o que ele estava prosseguindo, para onde ele estava indo, e diz a um dos seus discípulos: traga-o até aqui, ô glória. A Bíblia vai dizer que então aquele homem se aproxima perto de Jesus, colocam aquele homem face a face com Jesus, e Jesus pergunta para ele: homem, o que queres que eu te faça? Parece até um tanto sarcástico, cooperadora Isabel, porque um homem que está cego, o que ele quer mais é enxergar, é ver, Pastor Luiz. Só que Jesus vai perguntar para ele, para ouvir da boca dele, se realmente era aquilo que ele queria, meu Deus. Nossa, forte, oh, glória. A Bíblia vai dizer que aquele homem diz: Senhor, que eu veja. E Jesus vai responder dizendo: vai, a tua fé te salvou. Oh, glória, aquele homem queria enxergar, agora ele já se torna salvo, oh, aleluia. A Bíblia vai dizer então que Jesus libera ele dizendo: vai, a tua fé te salvou. Mas o versículo que nós acabamos de ler, 43, vai dizer: e logo viu e o seguiu. Oh, glória. E no capítulo que vai anteceder, que vai suceder, que vai vir a seguir, vai ser o capítulo 19, a história de Zaqueu. A Bíblia vai dizer que então Jesus começa a entrar na cidade com uma grande multidão. E vocês conhecem a história: Zaqueu estava em cima da figueira e começa aquele todo reboliço, toda aquela história. Jesus, ele vai parar dentro da casa de Zaqueu dizendo: homem, desce daí depressa, porque hoje me convém pousar na tua casa. Então eu vou entender, Pastor Luiz, que se aquele homem que era cego, outrora disse para Jesus: Senhor, o que eu mais quero ver, eu quero enxergar, é um milagre que eu quero que o Senhor faça comigo. E Jesus vai dizer: vai, a tua fé te salvou. Só que ele não foi, cooperadora Isabel, a Bíblia vai dizer que ele seguiu Jesus. Então eu vou entender, Pastor Luiz, que quando Jesus, ele entra dentro da casa de Zaqueu,
Quem é que está o acompanhando? Oh, glória! O cego, ou quer dizer, aquele que outrora era cego, que recebeu a cura e a salvação, porque Jesus vai dizer, vai, a tua fé te salvou. Em vez dele ir para casa, em vez dele receber o milagre, em vez dele se alegrar com os seus parentes, quem sabe, ele vai agora seguir a Jesus. Só que eu acho interessante porque quando Jesus ele se assenta à mesa juntamente com Zaqueu, com todo aquele povo importante da época, a mesa não estava vazia, ali tinha alimento, ali tinha água, ali tinha bebida, ali aquele homem foi suprido, foi alimentado, o suporte chegou para ele. Então eu vou entender que quando ele decide seguir a Jesus, oh glória, e Jesus não despede ele jamais de mão vazia. Eu já quero trazer algo aqui para nossas vidas nesta noite de hoje. Talvez você esteja clamando, talvez você esteja se esforçando, dando o seu máximo na presença do Senhor e ele ainda não te viu. Ei moça, ei rapaz, eu quero aqui, aleluia, pegar um gancho na saudação do pastor Luiz, dizendo que é para você levantar a sua cabeça, sacudir a poeira e dar a volta por cima, porque Jesus ele está te observando, ele está te vendo, e se você decidiu segui-lo, e se você decidiu acompanhá-lo, oh glória, em nome de Jesus, de forma alguma, de mão vazia, você não vai voltar, você não vai estar, tem suprimento para você, tem suporte para você, tem salvação para você para sua casa, oh glória, necomondará céu e que me candarácia. Ei, você que me ouve, você que me assiste, decidiu seguir Jesus, tem não para você, filha, tem suporte para você, moço, calma, fica tranquilo, não é o fim, aleluia. Aquele homem só queria enxergar, mas por causa de tamanha fé que foi identificada, pastor Luiz, Jesus vai dizer, vai, a tua fé te salvou, olha só. Foi buscar uma cura, recebeu para a família inteira, oh glória. Eu já pego um gancho aqui nessa noite para dizer, talvez você esteja buscando por você, pela sua casa, pela sua família. Jesus está dizendo, eu vou salvar a tua geração, rapaz. Eu vou salvar a tua geração, moça. Necomondar a céu, se esforça, tem de bom ânimo, porque eu sou contigo. É salvação que o Senhor Jesus ele tem, não é só cura não, oh glória. Porque muitas vezes, pastor Luiz, nós ficamos atribuídos à cura, a milagre. E isso é só um feito da parte de Jesus. O que ele quer mesmo é realmente, cooperadora Isabel, é entregar a salvação. E aquele homem que era cego, ele entendeu e compreendeu. Se fosse eu, por exemplo, que segui Jesus que nada, eu vou voltar para minha casa, agora eu vou assistir uma televisão, eu vou para o cinema, porque aquilo que eu não tinha, agora eu tenho, eu consigo enxergar. Mas não, aquele homem fez diferente, ele decidiu seguir Jesus, oh aleluia. Ei, você decidiu seguir Jesus, não foi? Você decidiu, aleluia, dar um passo de fé, não foi? Então Jesus me traz aqui nessa noite para te dizer, por causa da sua audácia, por causa da sua autoridade, por causa do seu posicionamento, eu estou levando não só cura, não só milagre, mas sim salvação para dentro da sua casa, oh glória. Aleluia. E para encerrar aqui, o que eu acho mais interessante, pastor Luiz, é que Zaqueu, sendo um homem com suporte da época, tendo o seu alicerce, tendo a sua estrutura, vai receber Jesus dentro da sua casa e ali vai colocar à mesa o melhor banquete da época. Quem estava acompanhando Jesus, os seus discípulos e a multidão? Jesus disse para aquele homem, para Zaqueu, não só tem eu aqui, tem um povo que me acompanha, tem um povo que vem junto comigo, oh glória. Ou seja, aquilo que foi servido para Jesus, Jesus compartilhou com eles. Então eu vou entender que aquele cego jamais, de maneira alguma, saiu de mãos vazias, oh aleluia. Ele decidiu
seguir a Jesus, e por causa disso Jesus preencheu a lacuna, o espaço que estava nele. Oh glória, eu quero aqui nessa noite deixar para você que talvez está pensando que é uma obra do acaso, que caiu de paraquedas do mundo. Jesus me traz aqui para te dizer: ei moça, de mão vazia jamais você vai ficar, porque eu tenho um amparo, eu tenho suporte, eu tenho estrutura para tua vida. Oh glória, somente crê, porque através da tua fé, aleluia, vai chegar a salvação, vai chegar o suporte necessário, diz o Senhor nesta noite de hoje. Eu espero ter sido profeta na tua vida nesta noite. Eu não sei o que você almeja, eu não sei o que você busca, eu não sei o que você necessita, mas eu só sei de uma coisa, que Jesus me trouxe aqui para te dizer, por causa do teu posicionamento, por causa, aleluia, da tua audácia de chegar até Ele e pedir um milagre, Ele vai te entregar a salvação. Oh, aleluia. Jesus, ele é bondoso. O pastor Luiz disse aqui, é onisciente, onipotente, onipresente. Ele sabe, ele compreende todas as coisas. Então, quando nós decidimos dar um passo de fé, ele entrega além daquilo que a gente merecemos. Oh, glória. O Senhor está dizendo, por causa do teu posicionamento, por causa da tua fé, eu vou te entregar ainda mais, diz o Senhor. Recebe essa palavra no seu coração. Recebe essa palavra, aleluia, na sua casa. Recebe essa palavra no seu lar, porque o Senhor está dizendo: eu estou entrando não só com cura, não só com milagre, eu não só estou resolvendo, eu estou levando a salvação. Oh, glória. Glória a Deus. Meus irmãos, minhas irmãs, nessa noite de hoje, 19 horas e 58 minutos, que você possa ficar com esta palavra, que esta programação possa ter sido bênção para a tua vida, é o desejo do nosso coração, amém? A salvação em nome de Jesus, ela vai te alcançar, não só você, e também aos seus. Pastor Luiz, é com o Senhor. Oh, glória. Meu Deus, que maravilha! Saímos daqui de posse da nossa vitória, desta palavra abençoada para os nossos corações. Jesus disse a Zaqueu: hoje me convém pousar em sua casa. Hoje a palavra chega na tua casa. Hoje esta palavra chegou aí aonde você está. Chegou para fazer o quê? Mudança. A palavra de Deus chega para fazer mudança. Tem salvação para o teu lar. Creia nisso. Quero agradecer a todos pela sua programação, pela sua audiência. Peço a vocês, comente. Está sendo bênção para vocês? Vocês estão gostando da programação? Está sendo bênção aí na vida de vocês, da sua família? Deixa aí os seus comentários. Siga-nos nas nossas redes sociais. Ela aparece em todo o tempo aí, através desse monitor que está próximo à nossa mesa aqui na bancada. Você tem aí o endereço da nossa igreja. Você tem aí as nossas redes sociais. A programação do que acontece lá em nossa igreja. Nós estamos na programação da Web Rádio Piraporinha e esta é uma programação da Igreja Comunidade Evangélica Mais Que Vencedores. Você é da região da Piraporinha, mora nas proximidades, vai lá fazer uma visita a nós. Deixa eu te conhecer, vou estar lá para te receber na porta. Quero te dar um abraço, quero te conhecer. Talvez você fale assim: eu conheci através da rádio. Vai lá, vai ser um prazer receber a todos vocês lá. Chegou mais algumas pessoas no final aqui. Eu não posso deixar de não apresentar aqui. Quem chegou mais aí? Chegou aqui a Beatriz Pascoal, a filha do nosso pastor Gil. Meu Deus, pastor Gil, Deus abençoe você, Beatriz. Muito obrigada a você, Beatriz. A Sara Matos, muito obrigada, tá sempre acompanhando Matos, a gente. Sara Matos na audiência, Deus abençoe a sua vida. A Lucinda Romão, mais uma, que todas as sextas-feiras estiveram com a gente. Não tá perdendo uma, Deus abençoe. José Pereira da Silva Júnior, muito obrigada, espero que Deus tenha falado com você, porque falou comigo. Nosso Carlos Eduardo, o famoso Cadu. Carlos Eduardo, Cadu, muito obrigada por estar com cada um de nós. Júnior da Nara. Deus abençoe nosso irmão Júnior. Obrigado pela sua audiência, tá bom? Queremos orar também pela tua vida. Mais um. Oh, glória, tá demais hoje. Obrigado. Isso motiva-nos a mais uma vez vir aqui com essa alegria contagiante. Vocês é retórico, né? Vocês vêm, a gente também transmite, assim vamos, glória, levando esta palavra desse nosso Deus sendo um instrumento para tua vida.
Antoninho, né? Toninho. É Antônio Romão, está aí também. Deus abençoe a tua vida. Vamos orar? Momento de oração? São nos momentos mais difíceis da vida que buscamos a paz. Buscamos uma palavra amiga. Portanto, não se esqueçam do momento de oração. Senhor, nós queremos agradecer a Ti por mais este momento nesta rádio, este momento que compartilhamos da Sua palavra, este momento que desfrutamos de louvores, de palavras edificantes às nossas vidas. Eu lhe peço a Sua bênção sobre este lar, sobre esta casa. Foi ministrado aos nossos corações, hoje me convém pousar em Sua casa. Houve salvação naquelas vidas. Houve salvação, meu Deus, para aquele que outrora era cego, para aquele que outrora era rejeitado. Deus, eu lhe peço, Senhor, além da cura que já fora liberada nessa noite, além, meu Deus, da manifestação do Seu poder que chegou nesta casa, nós terminamos esta programação crendo, Deus, na resposta desejada. Em uma noite abençoada a esta família, Pai, eu lhe peço, Senhor, que além de tudo, que a salvação, a entrega de almas, Pai, venha se achegar a Ti. Que o Senhor venha com o Teu plano de salvação sobre esta família. Sua palavra diz, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu Seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Pai, muito obrigado. Abençoe este povo. Abençoe estas vidas, estas famílias. E nos abençoa, Pai. Em nome de Jesus. Graças a Deus. E tenha a todos uma excelente noite. Porque em Cristo nós somos mais do que vencedores. Tudo que você